eleições vão até o dia 16 de setembro, né? Até lá muita coisa pode mudar. Mas o PSL anunciou a intenção de lançar não Rodrigo Amorim, deputado estadual mais votado, mas Luiz Lima, o nadador, o ex-nadador, hoje deputado federal, à prefeitura do Rio. Vocês. Tchau, gente. Semana que vem eu vejo.